neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente crer, somente ouçam, amigos, temos que fazer inventário toda hora. A festa das trombetas. E falou o Senhor a Moisés assim: fala aos filhos de Israel, dizendo: no mês sétimo, ao primeiro do mês, tereis descanso, memória de jubilação, santa convocação. Chegar ao céu de luz, quero ver o homem chamado Jesus, aquele que deu vista aos cegos, os leprosos purificou, aquele que a mulher tocou, no momento curada ficou. Aquele que transformou água em vinho, os leprosos purificou. Está perto de nós contemplarmos o Rei dos Reis, o Senhor dos Senhores. Contemplar o clarão da cidade, aonde os salvos viverão toda a eternidade, cantaremos um coro celeste, a mais linda e sublime canção, com milhares de anjos de branco, com trompetas em suas mãos. Glória a Deus, aleluias darei, pelos séculos e séculos além. Louvarei o Filho de Deus, para todos sempre, amém. Deus e aleluias darei pelos séculos e séculos além. Louvarei o Filho de Deus para todos sempre. Amém. Thank you.
Ouçam, amigos, temos que fazer inventário toda hora. Ouvintes, aqui está mais uma importante advertência do profeta desta era. Em sua mensagem, a festa das trombetas. Ele recomenda que devemos fazer inventário toda hora. Isto quer dizer um ajuste, um exame da vida que levamos, sem dispensar doutrina, sem dispensar aquilo que estamos crendo. Isso deve estar na frente deste inventário, deste exame. O que é que eu tenho crido durante toda a minha vida até aqui? Você deve se lembrar que os judeus, os sacerdotes, sumos sacerdotes, tinham uma religião santa, não uma religião pagã como os gentios têm. Eles herdaram a religião deles através de um profeta verdadeiro. Ela veio do Monte Sinai. Mas quando eles tiveram que fazer um inventário, um exame a respeito da vinda do Messias, da manifestação do Filho de Deus, do menino que haveria de nascer de uma virgem, eles falharam. Falharam redondamente, foram cegados. E por isso pereceram. Eles rejeitaram a graça, para que a graça viesse para os gentios. Mas vamos lembrar, reafirmando, que eles tinham uma religião herdada do Monte Sinai, através de um profeta verdadeiro. O cristianismo operou realmente como cristianismo somente até 300 anos depois de Cristo. Não havia paganismo no cristianismo. O cristianismo não havia sido mistificado. Então, daí a necessidade de um profeta para nos mostrar estas profundidades vindo lá das raízes. Veja, até 300 anos depois de Jesus Cristo, a Igreja sustentou o verdadeiro cristianismo, inclusive com a doutrina apostólica, o batismo apostólico, que é em nome do Senhor Jesus Cristo. Até então, nunca havia sido realizado um batismo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nem nas Escrituras e nem na história até 300 anos depois de Jesus, depois dos apóstolos. Mas a partir do Concílio de Nicéia, 325 anos depois de Cristo, então o que aconteceu? 200 mil demônios
que estavam presos, retidos no rio Eufrates, foram soltos. Foram soltos e, então, aconteceu o fenômeno. Por que deles terem sido soltos só então, depois do cristianismo ser mistificado no Concílio de Nicéia? A igreja casasse com o Estado para ser a grande prostituta com suas filhas, dançando para agradar o Estado, envolvida com o Estado. Por quê? Porque eles não foram soltos antes. Eles estavam há 2000 anos presos. Eles se angustiavam para que fossem soltos. E não podiam enquanto era sustentado o sistema da Roma pagã. Ela tinha que se tornar Roma papal, o que é chamado de cristianismo. Porque, como Roma pagã, ela não dominaria o mundo. Ela não passaria dali. Mas como cristã, entre aspas, é que ela poderia chegar onde tem chegado, enganando as nações, tomando do cálice da fornicação dos reis. Isso é Apocalipse. Não estou inventando nada. Isso não é um pensamento do profeta, não é um pensamento nosso particular. A história não nega isso. Os historiadores não negam isto. Ela tinha que se tornar cristã, entre aspas. Mas veja que ela simplesmente mudou de máscara. Olha, veja só, um pacto terrível com os pagãos. Eles adoravam o dia do sol. Eles adoravam o sol. E tinha o dia do sol, que era 25 de dezembro. Nesse pacto, ela colocou no calendário 25 de dezembro como o nascimento de Jesus Cristo. E que os evangélicos, os cristãos, até hoje... Agora, não existe base alguma para dizer que Jesus nasceu dia 25 de dezembro. E nem tampouco para esse comércio em torno do nascimento dele, quando ele já está vindo. Esse comércio, essa superstição em torno da paixão de Cristo, quando ele já está reinando. Ele não é Cristo morto. Ele não é Senhor morto. Mas isso tem preço, hein? Você sabe disso. Nós estamos conscientes de que essa verdade tem preço. Eles falam que é heresia, que é seita, mas nenhuma heresia, nenhuma seita tem preço. Preço da verdade. O arrebatamento vai acontecer, está acontecendo. E o povo que prega a segunda vinda de Jesus Cristo vai ficar aí pregando a vinda quando já aconteceu há muito tempo. Fala a segunda vinda de Jesus. A segunda vinda para os eleitos é o arrebatamento. A segunda vinda para os que não foram no arrebatamento é depois de 1000 anos. Porque ele não veio para eles. A segunda vinda da noiva é para a noiva. E para a segunda ressurreição, já
é diferente. Não vem através de um profeta, não vem através de evangelistas do quíntuplo de Efésios, vem através do trono branco. É diferente, completamente diferente. É por isso que o profeta de Deus adverte. Ouçam, amigos, temos que fazer inventário toda hora. Checarmos. Até mesmo quem está na mensagem tem que checar. Através da mensagem, pela revelação, a hora em que estamos vivendo. Ele afirmou assim em relação ao estado da igreja no dia que ele estava pregando esta mensagem. O estado das igrejas. Nós não sabemos onde estamos firmados, mas estamos bem perto. E ele afirma nesta mensagem aqui, obreiros, a festa das trombetas, que sob o sexto selo, esses 200 mil demônios espirituais vieram a cumprir esse ministério sangrento, terrível, na Alemanha com Hitler. Também. Porque, num paralelo, ele mostra que 68 milhões de crentes, de cristãos verdadeiros, morreram durante uns 2, 3 séculos sob este mesmo domínio daquilo que era pagão e se tornou cristão, entre aspas. Ditadura universal. Ditadura. Ele mostra como que eles receberam Hitler, recebeu poder como rei, não só ele, mas Mussolini e todos esses ditadores sanguinários. Eles receberam poder como reis, mas não eram reis coroados. Eles exerciam poder como se fossem reis, mas, na verdade, eram ditadores. E um ditador não é um rei coroado. Apenas exerce poder como um rei. Esses demônios tinham que aguardar o tempo, aguardar a hora. Quando chegou para os judeus, eles já sabiam o que significava o holocausto. Eles já sabiam o que significava derramar sangue de mulheres, de homens, de crianças indefesos, que pela fé não podiam negar a Jesus Cristo. Quando eles vieram assassinar os judeus, eles já haviam provado de sangue, de enxurrada de sangue. Eles têm sede de sangue. Por isso, o seu instrumento não passa de uma meretriz assassina. 200 mil demônios soltos sobre aqueles judeus, quando eles os queimavam, os crucificavam, colocavam bolhas em suas veias, eles os matavam até não terem mais gás com que matá-los. E eles atiravam neles até não terem mais balas para atirar. Eles fizeram tudo o que puderam fazer. Eles cremavam seus corpos e tudo mais.
os penduravam nas cercas, seus filhos e todas as pessoas inocentes. Porque eles eram judeus, eles foram feitos daquele modo. Porém, Deus disse que ele deu a cada um deles um manto, inocentes como eles eram, mas a sua graça os cegou para que nós pudéssemos ver. Você sabe que este evangelho genuíno, esta Bíblia que chegou para nós, obedece um programa especial de eras. A era do leão, a era do boi, do sacrifício, e logo vem a era do homem, para, por último, termos a era da águia, que é a hora que estamos vivendo. Mas vejam o que eles fizeram com os judeus. Veja a chamada Santa Inquisição, que depois ela bate um sininho assim e pede desculpas para o mundo, pede perdão para o mundo pelos 68 milhões que morreram da mesma forma. Veja como eles estavam especializados. Na verdade, ela nunca foi inimiga de Hitler. Ela nunca foi inimiga de Mussolini. Ela foi inimiga dos judeus. Ela é inimiga do cristão verdadeiro. Ela é inimiga da mensagem. Ela é inimiga do profeta. Ela e suas filhas. Por isso, você ouviu a voz do anjo. Saiu dela. Saiu dela. E para não estar com ela no inferno, você tem que sair dela. Estar do lado de fora, carregando o vitupério de Cristo. A essas alturas já estamos citando Hebreus, quando Moisés fez isto. Quando aqueles heróis da fé fizeram isto. Carregaram o vitupério para reinarem com ele. Se padecermos com ele também reinaremos. Em nome de Jesus Cristo. Amém.